11h53, vocês viram aí o convite do Agora é Festa neste sábado, 3 de dezembro. Tudo para você não esquecer, ir lá na Avenida Itaúba, aproveitar essa festa e animar ao lado da família. E olha, aproveitando a oportunidade, que sábado agora tem um evento da casa e você é o nosso convidado lá no Agora é Festa, o Agora Premiado de hoje. Vem aqui, seu Carlinhos, eu vou falar do Agora Premiado de hoje, que é justamente uma oportunidade para você ir de look novo, de roupa nova, lá pro Agora é Festa. E hoje é a Reversa que tá patrocinando aí um vale-presente de R$100, que você pode, né, levar esse vale-presente para casa. Você pode ligar pro 3307, esse é o telefone específico do Agora Premiado, 3307-3950. Tá aparecendo aí no rodapé do seu vídeo, você não deve dizer alô. Diretor, como é que tem que falar? Olha só, você não vai dizer alô, né? Você vai dizer Reverso 92, o seu jeito reverso de ser. É isso mesmo, diretor? Repita! Reverso 92, o seu jeito reverso de ser. Essa é a dica. Lembrando, eu quero mandar um beijo. Olha aí o Ricardinho zoando comigo, né? É porque é novidade, Cadinho. A gente tem que ir decorando as dicas aqui. Eu quero aproveitar e mandar um beijo pra Lene Nascimento, né? Ela que tá patrocinando aí esse vale presente do Agora Premiado de hoje, um vale de R$100. E quem ligar pro nosso telefone e dizer aí a dica da forma que tem que ser falada, Reverso 92, o seu jeito reverso de ser, você vai levar pra casa. Então já sabe, fica aí ligando, insistindo pra nossa produção que quando a gente te atender, você tem que falar a dica certa e aí levar esse vale presente pra casa. 11h55, a gente vai falar agora, né, não é uma coisa muito boa não, não é comemoração não. A gente vai falar do apagão que foi registrado ontem, né, foi registrado ontem aqui na capital, né, muita gente prejudicada e vale dizer que ontem mesmo começou a valer aí o reajuste, né, na conta de energia, na tarifa de energia aqui na capital e tivemos aí de quebra, de brinde, né, esse apagão que afetou todas as zonas da cidade. O trânsito ficou um caos, muitos comércios que trabalham com frios precisaram realmente dar um jeitinho de armazenar ali a mercadoria porque não tinha energia. Escolas precisaram liberar os alunos porque não tinha energia. E aí ontem começou a valer esse aumento e de quebra de presente aí para o consumidor. Um apagão aí que é pra gente lembrar que agora a gente vai pagar mais caro e não sabe se o serviço vai ser prestado com qualidade. A gente traz aqui na tela esse assunto, vem comigo. Semáforos apagados, trânsito difícil de entender. Fica uma desorganização total, porque às vezes os motoristas não têm respeito também. Tá tudo apagado, não tem nada funcionando. Caos, né? Agora fica uma loucura, né? Que não tem um marronzinho na rua na hora que a gente precisa, né? Onde tinha agente de trânsito, o tráfego até chegou a fluir. Todas as zonas de Manaus ficaram sem energia elétrica pelo menos uma hora na tarde desta quarta-feira. O apagão fez escolas liberarem os alunos mais cedo e clientes esperarem muito na fila de bancos e loterias. Seu Raimundo, num calor daqueles, temia não conseguir pagar as contas. Tem energia aí para ia pagar umas coisas que amanhã, se eu não pagar hoje, amanhã eu vou pagar com multa. Na Zona Sul, este comerciante teve prejuízos com a venda de sorvetes. Fica mole, ele de lá é sorvete. É um perjuízo quando desliga a energia. No centro da capital, a falta de energia durou cerca de meia hora. O apagão teria sido causado pelo desligamento das duas linhas de transmissão que vem de Tucuruí, no Pará, no trecho que fica entre Silves e a cidade paraense de Oriximiná. As causas do desligamento ainda são investigadas. O apagão também atingiu municípios da região metropolitana, como o Presidente Figueiredo. Tinha fila nas agências lotéricas de lá. Precisa pagar os documentos, né? Se não tiver como a gente ficar aqui na fila, como é que vai pagar? Se tem essa energia também não tem como, né? Quem precisou usar os telefones não conseguiu comunicação. O serviço de telefonia móvel também foi interrompido. Hoje muito difícil, né? Ficou sem serviço aí há algum tempo. E agora que veio retornar aí serviço aí, agora que minha mãe estava preocupada lá, né? E os comerciantes precisaram fechar as portas mais cedo. A gente dispensou as pessoas que vinham, a gente não atendia. Dizia não, que não tinha
como pesar, né, que a balança é na energia. Presidente Figueiredo era abastecida pela hidrelétrica de Balbina, mas isso mudou depois que o município foi interligado ao Sistema Nacional. O apagão revoltou consumidores. A Agência Nacional de Energia Elétrica autorizou um novo reajuste na tarifa de energia. O aumento é de 21,54% para as residências e 17,78% para as indústrias. Quer dizer, quase 22% de aumento que vai pesar com toda certeza no bolso do consumidor no fim do mês. E a gente ainda tem que ter um serviço dessa maneira sendo prestado, né? Ontem ali na Compensa, ontem à noite, eu posso dizer porque eu estive lá, eu presenciei isso, né? A energia estava oscilando toda hora, né? Desde as 9 da noite a energia oscilava e a gente não entendia o motivo. Né? E aí, com essa notícia do aumento de 22%, fica difícil, porque a gente sabe, né? Quer dizer, o consumidor precisa ficar ciente de que ele vai pagar mais caro, de que ele vai desembolsar mais, e o consumidor não pode dizer que ele está sendo prejudicado com esse serviço interrompido, porque é muito difícil você chegar em casa cansada, cansado do trabalho, de um dia inteiro agitado, querer tomar aquele banho. Tem aí a falta d'água, não consegue tomar banho porque falta água. E quando você vai tentar descansar, você não consegue ligar o ar-condicionado, não consegue ligar o ventilador e muito menos a luz do quarto porque não tem energia. Né? Porque lá na Compensa teve essa oscilação de energia porque eu estava lá e eu presenciei todo esse momento e a revolta vem. Vem porque nós somos consumidores de um serviço que não está sendo prestado com qualidade. E a gente sabe que tem que desembolsar mais no fim do mês, porque vocês viram aí, são 22%, né, de prejuízo, de que a gente vai ter que pagar mais e sem saber qual é o serviço, qual é a qualidade do serviço que a gente vai receber por esse desembolso maior, por esse pagamento mais reajustado, que vocês viram aí, ninguém teve pena de dizer que vai ter um reajuste. Mas até agora, ninguém ouviu, né, das concessionárias, das empresas, um comprometimento de que, olha, vocês vão pagar mais caro, é 22%, mas não vai ter queda de energia, não se preocupe que não vai ter apagão, não se preocupe que você vai ter o serviço de qualidade, a gente vai aí preservar por essa manutenção na rede elétrica. Ninguém ouve esse tipo de comprometimento. E aí o consumidor, além de pagar mais caro, continua sendo prejudicado. 12 horas, o relógio acaba virando aí, você já está preparando a comida, fique ligado, continue de olho, porque agora a gente não vai falar sobre economia, a gente não vai trazer aí assunto de energia não, é sobre polícia, né? A Polícia Federal apreendeu quase 2 toneladas de droga em uma lancha no Rio Solimões, aqui no Amazonas, né? E quatro suspeitos acabaram sendo presos também, junto com essa apreensão de entorpecentes. Quem acompanhou este caso e traz os detalhes pra gente é o repórter Fred Rocha. Vem aqui comigo, é isso mesmo, Fred? Esta é considerada a maior apreensão de drogas da história do Amazonas. 4 pessoas foram presas. Os entorpecentes estavam em uma lancha. A situação foi avistada pelos policiais federais que fizeram a abordagem, mas no momento houve resistência e troca de tiros. Ninguém ficou ferido. Outra parte dos entorpecentes foi encontrada nas margens do Rio Solimões. Além das quase 2 toneladas de drogas apreendidas, a PF apreendeu também um fuzil AR-15 com munição e munições calibre 12. Os 4 suspeitos vão responder por tráfico internacional de drogas, associação para o tráfico, porte ilegal de arma, além de tentativa de homicídio. Eu volto com você ao estúdio. Muito obrigada, Fred Rocha, trazendo aí os detalhes dessa apreensão, a maior, né? Vocês ouviram aí, olha só as imagens, né? Quase 2 toneladas de drogas que foram, né, apreendidas aí pela Polícia Federal e com certeza iriam, né, circular aqui na capital, iriam abastecer, né, as bocas aqui na capital, os municípios, o interior. Esses sacos aí que estão aparecendo no seu vídeo, né, tem característica de ser, né, entorpecente, drogas
que vieram da Colômbia. Nós não temos ainda essa informação, né, apurada, precisa, mas tem característica de ser entorpecente, que veio da Colômbia, né, fronteira aqui com a nossa região, e que com certeza ia causar um estrago aqui na capital, né, porque vocês viram, a gente trouxe na semana passada aquela apreensão da Polícia Civil, né, de cocaína, skunk. Essa quantidade toda aí de 2 toneladas triplicam na hora de fabricar as trouxinhas, né? E a gente traz os detalhes aí que nessa apreensão houve troca de tiros entre as pessoas, as 4 pessoas envolvidas e a Polícia Federal. Os traficantes nessa apreensão aí trocaram tiros com a polícia para tentar conseguir fugir com a droga. E aí, graças a Deus, ninguém ficou ferido, mas eles foram presos, né? E os entorpecentes apreendidos, né? Mais uma quantidade que sai de circulação, né? Não é só a Polícia Federal que faz esse tipo de serviço, né? A Polícia Civil também, né? O departamento ali de narcóticos também faz essa operação toda aí para tentar realmente tirar esses entorpecentes, essas drogas de circulação, porque com certeza é um círculo vicioso, né? O tráfico alimenta, né, a violência, o índice de assalto, o índice de homicídios, e aí quem acaba sendo prejudicado é a população. E os órgãos de segurança que precisam se dobrar, né, se triplicar aí em forças-tarefas para tentar impedir esse tipo de ação criminosa aqui na região, aqui na capital, no interior, em Parintins, em Manaus. A gente pode até dizer, né, que o tráfico de drogas hoje é o principal fator que contribui para o alto índice de violência, não só em Manaus, em Parintins, na região metropolitana, no Brasil inteiro, né? O tráfico de drogas que alimenta aí uma onda de crimes, uma série de crimes. É assalto à mão armada, é homicídio, porque se o usuário, se o comprador lá não pagar, né, a forma de pagamento é com a própria vida, a gente sabe que isso acontece. É sequestro, é acerto de contas, né? E quando essas pessoas precisam usar, alimentar o vício, não tem dinheiro porque a maioria não trabalha, não tem emprego fixo, vai cometer assalto. Vocês viram aí, nós mostramos aqui na TV em tempo, né? Aquela onda de assaltos sendo que foram cometidos em coletivos aqui na capital, uma média de 10 por dia, motoristas, cobradores, passageiros que precisam se sujeitar aos criminosos por conta desses assaltos, que eles precisam alimentar o vício e aí eles têm que cometer. E na hora que você é abordado, você precisa dar. E você não pode nem olhar para a cara do sujeito, porque se tu olhar para a cara do sujeito, tu morre. Eles não têm pena, não. E tudo é por conta do tráfico de drogas, sim. É o principal motivo, isso não é de hoje. São 12 horas e 5 minutinhos. Nós vamos trazer agora, né, a informação, né, dos policiais militares envolvidos no desaparecimento dos 3 jovens no Grande Vitória, Zona Leste. Eles foram ouvidos nessa quarta-feira pelo titular da Delegacia de Homicídios e Sequestros e durante as oitivas eles permaneceram calados. Não deram informação alguma, não detalharam o que, que aconteceu e se realmente aconteceu. E a gente vai trazer os detalhes desses depoimentos que foram retomados ontem, nessa quarta-feira, aqui na tela do programa da comunidade, porque eu fui lá e acompanhei esse caso. Vem aqui comigo. Os depoimentos foram realizados durante todo o dia dessa quarta-feira na Delegacia de Homicídios e Sequestros. Os 10 policiais militares suspeitos de envolvimento no desaparecimento dos 3 jovens no Grande Vitória, Zona Leste, preferiram se calar durante os interrogatórios. A gente está avançando, eles foram presos no dia 8, né, de novembro, hoje é dia 30, nesse tempo nós avançamos bastante, entendeu? Se eles falassem alguma coisa, iria ajudar até eles próprios. O fato de não falar não pode ser utilizado em prejuízo, mas é um elemento de informação que fica aí, que a gente não pode trabalhar. Se eles não contribuem, né, a gente tem que usar de outras formas para poder comprovar a participação ainda que indiciária deles. São vários indícios que apontam a participação dos PMs. Um deles é o carro de um aspirante que até o momento não foi entregue para a perícia. Faz um mês que Everton Marinho, Rita de Cássia e Alex Júlio desapareceram na Zona Leste. Este vídeo mostra o último dia em que foram vistos. Eles voltavam para casa na madrugada quando foram abordados por policiais militares e depois foram colocados dentro da viatura. E daí, não apareceram mais. O
fato tá aí, né? O desaparecimento foi no dia 29 de outubro, já tem um mês. Familiares, amigos continuam preocupados, em desespero. Até o momento, ninguém sabe se realmente os três jovens estão vivos, se eles estão mortos, o que que aconteceu naquele dia. Né? Eles retornavam de um pagode para casa, foram abordados, tem um vídeo aí mostrando a ação aí da abordagem e de lá desapareceram. Ninguém sabe o que que aconteceu, indícios mostram a participação de PMs, mas até o momento nada comprovado, né? Apenas indícios apontam aí, até porque os policiais militares envolvidos nesse caso, eles ficam calados, né, direito deles, e dizem que só vão falar em juízo, né? Então, ou seja, só aumenta aí o aperto, a aflição desses familiares, né, desses amigos aí, desses três jovens, que querendo ou não, por mais que eles estejam envolvidos em algo errado ou não, são seres humanos, né? Eles precisam ter um velório digno se realmente eles estão mortos, eles precisam ter um enterro digno se realmente eles estão mortos. E se não estão, se estão vivos, a família precisa saber do paradeiro desses três jovens. Tem que haver uma justificativa, uma explicação do que aconteceu nesse dia 29 de outubro. 12 horas e 9 minutinhos, está uma pausa, uma respirada. Você que está aí do outro lado, não sai daí não, eu tenho um recadinho para você. Vem aqui comigo. Olha só, presta atenção, hein? A osteoporose é uma doença silenciosa que enfraquece os ossos e é a principal causa de fraturas em pessoas acima de 40 anos. Por isso, é recomendável tomar cálcio a partir dessa idade. Mas preste atenção, você não deve tomar um cálcio qualquer. Você deve tomar Calcitran. Veja esse depoimento. Fui ao médico e ele detectou osteoporose e me indicou reposição de cálcio. E aí, assistindo TV, vi o comercial do Calcitran. Passei a tomar. As dores foram desaparecendo. Hoje eu tenho vida normal, faço caminhada, vou à academia e não sinto mais dor nenhuma. Tá vendo só? Com apenas um comprimido ao dia de Calcitran, você repõe as necessidades diárias de cálcio e vitamina D. Agora, se você precisa de uma reposição de cálcio ainda mais rápida e eficaz, é recomendado o novo Calcitran MDK, que além do cálcio e vitamina D, tem o magnésio e vitamina K2. Com Calcitran, você vai ficar osso duro na queda. A linha Calcitran está vendo em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Angélica e Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. Então tá aí, você já sabe agora como ficar osso duro na queda. São 12 e 10 minutinhos, não sai daí, nós vamos pro intervalo com imagens aí de uma fiscalização, né, do Instituto de Pesos e Medidas em postos de combustíveis. Nós vamos trazer os detalhes deste caso aqui depois do intervalo, não sai daí.